Esta noite, antes da sobremesa, trazemos para o seu deleite a tradicional seleção de queijos. Para começar, temos o ótimo crochet creme, bem levezinho, gostosinho. Ou o Brady, encorpado com sabor exótico, recomendo. E para encerrar, o meu preferido, magnífico, o nosso atro... Este sou eu. Tá na cara que eu tenho que mudar meu estilo de vida. Mas não tem jeito. Eu gosto de boa comida, sacou? E comida boa é rara na mesa de um rato. Não seria tão rara se você não fosse tão enjoado. Ah, eu não vou comer lixo não, pai. O que é isso? Eu não sei não. Não sabe? E já vai comendo. Mas se você conseguir empurrar essa gororoba goela abaixo, as opções do seu cardápio aumentam muito. É aí que tá o meu problema. Acho que nada disso teria rolado se a gente não morasse em Paris, na França. E é tão fácil achar boa comida em Paris. Só que... é perigoso. Ah! Melhor mudar o seu estilo. Ele tem razão, viu? Deixa quieto, pai! Permita-me jogar uma luz no assunto. Breve, duas das maiores mentes do mundo vão competir para criar a mais espantosa invenção já imaginada. Preparem-se para babar! Eu inventei! Eu! O outro... para achar a família que ele nunca teve. Esta família é um pouco diferente. Você vai fazer o seguinte, vai me ajudar a achar meu dente. Walt Disney Pictures apresenta O Inventor do Futuro. Eu não durmo há 8 dias. É um adesivo de cafeína. Cada adesivo equivale a 12 xícaras de café. Você fica acordado por dias sem efeitos colaterais. Perdão. Somente nos cinemas. Breve, em Disney DVD. Tudo começou nesta rua tranquila. Nesta casa tranquila, porque... eles acreditaram. Mas onde vamos? A Ilha Encantada. Encantada? Um pouquinho só de pó mágico. É ali o N. Seguindo aquela estrela, chegaremos amanhã. Imaginado. A clássica história de Walt Disney, Peter Pan, numa edição especial. Maravilha! Ei, Kiko! Pan? Algum dia você me vai pagar por tudo isso! Tudo pode acontecer... com um pouco de pó mágico. A clássica história de Walt Disney, Peter Pan, numa edição especial, totalmente restaurada, com som remixado 5.1 Disney Enhanced Home Theater Mix. Acredite! Em 2007. Por tempo limitado.
Tá legal. Vamos lá. Concentra. Velocidade. Eu sou a velocidade. Um vencedor, 42 derrotados. Eu como derrotados no café. Café? Ah, eu devia ter tomado café. Um lanchinho até que ia bem. Não. Concentra. Velocidade. Eu sou mais do que rápido, mais do que veloz. Eu sou um relâmpago.